Os testes no labirinto foram um sucesso, com certeza. É cedo para dizer, mas eles poderiam ser a chave de tudo. Agora é hora de iniciar a fase 2. Bem-vindos ao deserto! A sobrevivência do mundo exterior está por um fio. Além dessa porta, fica o início das suas novas vidas. Aí, Thomas, não estávamos no único labirinto. O que se lembra sobre Cruel? Lembro que eles me mandaram para o labirinto. Lembro de ver meus amigos morrerem na minha frente. Você não quer entender? Entender o quê? Por que tudo isso aconteceu? Eu só preciso saber de que lado você está. Estão escondendo alguma coisa. Que isso? Não tem como saber. Eles mentiram pra nós. Nunca escapamos. Isso é parte do plano deles. O que eles querem de nós? Thomas! O labirinto é uma coisa, mas vocês não durariam um dia no deserto. O que é isso? O rumo de suas vidas determinará o rumo da humanidade. Para a luz ou para as trevas. Maze Runner, prova de fogo.